Boa tarde a todos. 15 horas, vamos começar o workshop online. Primeiramente, eu gostaria de passar as orientações gerais. Por favor, todos mantenham o microfone e o vídeo desligado durante o evento, tá? Só serão permitidos o vídeo dos apresentadores. Ok? Sobre as perguntas, do lado direito aqui da plataforma, vocês podem colocar suas perguntas no chat, tá? No final do evento, nós teremos uma sessão de perguntas e respostas. Nem todas as perguntas não serão respondidas, acredito que o tempo não será suficiente, mas nosso compromisso será de compilar todas as perguntas e retornar para todos vocês no meio de um documento único, tá? Esse já é o compromisso do CISB, do Embrapi, e do Escritório de Ciência e Inovação na Embaixada da Suécia. Ok? Próximo, por favor, Letícia. Bom, bem-vindo a todos. Eu sou Alessandra, diretora do Centro de Inovação Sueco-Brasileiro. Com muito prazer que eu recebo todos vocês nesse nosso primeiro workshop online sobre a chamada Embrapi Inova. Acho que é bem oportuno o momento, né? Realizarmos esse workshop. A chamada Embrapi Inova foi lançada no dia 2 de abril. E esse é o grande motivo, né, que a gente está realizando esse workshop. Tá? O objetivo do workshop é falar sobre chamada, sobre a cooperação Brasil-Suécia e informar vocês sobre um processo de conexão que eu vou falar ao final, tá, deste evento, no sentido de facilitar com potenciais parceiros, principalmente na Suécia, tá, sobre a conexão com o Embrasil. A apresentação da Embrapi vai cobrir o tópico. Tá? Sobre a agenda, eu vou falar um pouquinho sobre o CISB, prometo que serei rápida, né? Depois teremos o Jacob Paulsen, que fica localizado na Embaixada da Suécia em Brasília, falando sobre a cooperação Brasil-Suécia, suas áreas e informações importantes. E depois passaremos a palavra para a Denise do Embrapi, falar sobre o Embrapi, sobre a chamada, conexão, e eu finalizo o workshop com o processo de conexão e também sobre a mediação das perguntas. Fiquem à vontade de colocar as perguntas no chat, não precisa direcionar para uma pessoa ou outra. Eu tenho certeza que eu vou conseguir direcionar aqui perguntas que eu mesmo possa responder, ou Jacob ou a Denise. O workshop será todo em português, porque a gente está falando nesse momento, principalmente do lado brasileiro, tá? Nesse nosso primeiro workshop. E acreditamos que conseguimos terminar o workshop exatamente às 16 horas. Tá? Por favor, próxima notícia. Orientações já foram passadas. Ok, próximo. Vamos lá. Primeiramente, sobre o CISB. Bom, o CISB é uma associação privada sem fins lucrativos, uma membership organization, tá? Focada em implementar pesquisa, tecnologia e inovação por meio de parcerias, né? Nós promovemos o diálogo entre diferentes culturas, principalmente Brasil e Suécia, num ambiente para facilitar a colaboração. Conectamos atores da Alice Tripla, da Suécia e do Brasil, tá? Fomos fundados em maio de 2011, mês que vem comemoraremos 9 anos de existência. Nós identificamos, fomentamos e apoiamos diversas iniciativas de projeto em várias áreas de tecnologias avançadas e também estimulamos a inovação local, né, no Brasil, aqui em São Paulo, onde estamos localizados, ou em vários outros lugares. Próximo, por favor. O modelo do CISB como associação foi inspirado nos parques tecnológicos da Suécia, tá? Baseado no conceito de hélice tripla, co-criação, inovação orientada por desafios e sendo uma plataforma de inovação aberta. Trabalhamos principalmente com essas 5 áreas, tá? Aeronáutica, defesa e segurança, energia sustentável, transporte e logística, desenvolvimento urbano. Próximo, por favor. Quem são nossos associados, nossos membros, tá?
Temos associados da indústria, da universidade, institutos de pesquisa, da Suécia e do Brasil, a maioria do lado sueco, mas estamos todos abertos para novos associados do lado brasileiro. Temos Saab, Scania, Volvo Cars, Volvo Drup, quem mais? AEL, Vale, Suzano como empresa, várias universidades suecas, a KTH, Chalmers, Linköping, Lineus, Lúlio, bom, são 18 associados até o momento, tá? Só uma questão. O Senai Nacional também é o nosso associado, o ITA, lado brasileiro, bem ativo. Também temos muitos parceiros, tá? Não fazemos nada sozinhos, fazemos sempre em parcerias com várias instituições no Brasil e na Suécia. Temos acordos assinados com o CNPq, o Exército no Brasil, IEL, CNI, vários outros associados, que é muito importante para a nossa rede. Bom, nosso modelo de operação. Tá? Nós somos uma plataforma de inovação, criamos um ambiente neutro que estimula a colaboração. Acho que esse é um bom exemplo do ambiente, um workshop online totalmente aberto, com muitos convidados, presença de em torno de 100 pessoas aqui. Tá? Atraímos ideias e projetos que podem ser de interesse dos nossos associados, né? Quando temos atores da ICT na Suécia e no Brasil. Tá? Também temos um processo de conexão com startup, tanto startups suecas como startups brasileiras. Tá? Acreditamos que integramos diferentes áreas do conhecimento por meio da organização de conferências, workshops, seminários e outros eventos. Esse pode ser um bom exemplo também. Damos vida a vários projetos multidisciplinares e interdisciplinares. Também damos algum apoio de propriedade intelectual para os nossos associados, principalmente o lado sueco. Tá? Também fazemos buscas de oportunidades de financiamento na Suécia e no Brasil, dos projetos que estão debaixo do nosso guarda-chuva. Assim como a gente promove diversos treinamento e inovação para capacitar profissionais no Brasil e na Suécia. Aqui é uma tela assim, que eu gosto de apresentar sobre a nossa plataforma, né, de inovação. Aqui são várias atividades que a gente realiza dentro do CISB, dentro do guarda-chuva da minha instituição. Sobre matchmaking em conexão, aqui é um bom exemplo, né? Nós temos sempre em novembro o nosso annual meeting, com uma série de workshops, seminários, todos abertos. Não só em São Paulo, mas em diversas cidades pelo país, organizados pelo CISV, seus associados e parceiros, né, em várias áreas. Organizamos study visits e por aí vai. Fazemos a gestão de uma comunidade muito grande da Suécia, principalmente no setor aeronáutico, que a gente tem tido uma grande exposição desde o ano de 2014, mas estamos agora muito abertos para desenvolver outras áreas da cooperação. Organizamos missões da Suécia, missões de uma semana, de um mês, treinamentos. Também temos várias ferramentas de disseminação sobre nossas atividades dos nossos associados, da cooperação. Temos um bom website, newsletter, folder reports e por aí vai. E um excelente relacionamento com diversas instituições do governo, da academia. E também mobilidade. No nosso site você pode encontrar várias oportunidades de chamada de projetos por meio de bolsas. Bolsas em parceria com o CNPq, em parceria com a Saab ou com outro associado. Tá? A gente sempre está promovendo essa troca e intercâmbio de pessoas como uma forma de iniciar projetos, ser um ponto de início de alguma relação entre os atores do Brasil e da Suécia. Próximo, por favor. Eu não quero me estender mais, acho que essa é uma pequena introdução sobre o CISB. Mais informações aqui está o QR Code do nosso site e o Facebook e LinkedIn. Obrigada por enquanto. Eu vou passar a palavra agora para o Jacob Paulsen. Jacob, por favor. Tá, obrigado. Boa tarde. Primeiro, gostaria de agradecer ao CISB para esse convite. Meu nome é Jacob Silva Paulsen, e eu sou diretor da Associação de Ciência e Inovação. Eu trabalho como governo da Suécia, dentro do Ministério da Empresa e Inovação. Nós temos seis... nós temos, como você dá para ver nesse slide, temos seis escritórios no mundo.
em áreas que são consideradas estrategicamente importantes para a Suécia. Temos Estados Unidos, Índia, China, Japão e Coreia do Sul. E cada escritório tem uma pessoa da Suécia como diretor e pessoas locais também, com muito bem conhecimento sobre esses ecossistemas de inovação. Eu aqui no Brasil trabalho com meu colega Carol e juntos nós estamos tentando saber o que está acontecendo aqui no Brasil e também na Suécia, na área de inovação. Pode tocar para o próximo slide. Temos quatro áreas de ação. Tem uma que é... claro que nós somos coletores de informação. Aqui, como no Brasil, para aprender como funcionam, não, os ecossistemas dos ambos os países. E como essa informação, é claro que nós somos disseminadores de informação também. Aqui, como na Suécia, informando os atores sobre o que está acontecendo. E com isso, nós seguimos também como o que você pode chamar door openers em inglês, não é? Abrindo portas, no primeiro contato com atores, fazendo matchmaking e facilita a cooperação entre Brasil e Suécia. E também somos embaixadores de inovação, porque nesse contexto nós temos uma cooperação bilateral entre Suécia e Brasil, governo a governo. Pode ser trocar para o próximo slide. Nós temos desde muito tempo, temos cooperação entre Suécia e Brasil e mais formalizados nos últimos anos. Começamos como uma grupo de cooperação na aeronáutica em 2015 e em 2017 começamos como uma cooperação em mais áreas de inovação, onde nós apontamos quatro áreas de interesse, ou quatro subgrupos. Agora, essa cooperação é entre o MCTIC no Brasil e o Ministério de Empresas e Inovação da Suécia. Agora, nós estamos trabalhando com... nós temos essas quatro áreas, não é? Mas são áreas muito amplos, assim. Então, nós estamos trabalhando, definindo as áreas mais específicas e conectando os ecossistemas dos ambos países para eles aprenderem um ao outro. E do lado do Brasil, temos como ponto de contato, é primeiro o Ministério da Ciência e Tecnologia, mas também temos participação dos Ministérios de Saúde, Ministério de Mineração e Ministério da Agricultura. E esses ministérios, é claro que também têm uma ligação os subsistemas de pesquisas e empresas, tendo, por exemplo, Embrapi, Embrapa e Fiocruz. E essa chamada bilateral agora entre Vinora e Embrapi pode ser considerada uma parte dessa cooperação. Bom, pode ser trocar para o próximo slide. Do lado sueco, temos apontados duas atores grandes como ponto de contato nessa cooperação bilateral. Primeiro, nós temos o RISE, que é os Research Institutes of Sweden, que incluem praticamente todos os grandes institutos de pesquisa na Suécia, atuando em todas as áreas de pesquisa e inovação. E tem quase 3 mil pesquisadoras ligadas em vários institutos. E tem uma infraestrutura muito, muito bom para testar e para simulações e assim. Eu acho que tem um grande potencial de achar parceiros dentro do RISE para projetos bilaterais. É um contato muito bom, porque eles trabalham com quase tudo na área, não? E, bom, pode tocar para próximo.
E outra parte que nós temos como ponto de contato, nós chamamos programas estratégicos de inovação. E temos várias áreas, e quatro delas agora são ligadas aos quatro subgrupos que nós temos apontado, não é? Temos, por exemplo, uma das programas que se chama STREAM, que tem a ver com mineração, e outro que se chama Bioinnovation, que é, obviamente, a área de bioeconomia. E esses CIPs, o que são interessantes com eles é que eles foram criados há uns anos atrás, acho que foi 2012, como chamada para a indústria e o mundo de pesquisa na Suécia, juntos, para criar agendas futuras de inovação que têm interesse e necessidade do futuro da sociedade e com essa capacidade da indústria junto com o mundo da pesquisa. Então, esse foi criado, como se chama, bottom-up, não é? Com interesse da indústria e no mundo da pesquisa. Então, aqui você já tem um tipo, um triplo helix já feito, não é? Porque você tem as empresas, os pesquisadores e um financiamento do governo, não é? Dentro desses programas. Pode dizer que esses CIPs são clusters de empresas, universidades, institutos de pesquisa, e eles estão trabalhando juntos com essa co-creation, que nós chamamos triplo helix também. Aqui também é uma área onde eu acho que temos um grande potencial de achar parceiros para a cooperação bilateral. Pode tocar para o próximo. E com isso, foi criado uma plataforma para fornecer informação sobre este colaboração de longo prazo de inovação. E um hot site ligado ao CISP, que se chama SBII, que é Sweden Brazil Innovation Initiative. É um projeto iniciado de Vinnova, financiador da Suécia, mas operado de RISE na Suécia e o CISP aqui no Brasil como apoio de nós aqui na Escritura de Ciência e Inovação. Ainda estamos trabalhando com essa hot site e colocando mais informação, mas essa vai ser uma fonte muito importante para obter informações sobre essa colaboração bilateral que nós temos. Próximo. Eu acho que foi mais ou menos isso que eu queria dizer. Sempre pode entrar em contato conosco Escritura de Ciência e Inovação. Se você tem alguma pergunta sobre essa cooperação e se você quer alguma tipo de ajuda. Obrigado. Jacob, muito obrigado. Tá? Vamos passar agora para a Denise, do Embrapi. Denise, por favor. Olá, Alessandra. Muito obrigada por organizar aqui esse webinar. Muito obrigada à sua equipe. Meus cumprimentos aqui para o Jacob e também para todos vocês aí que estão nos acompanhando. Eu vi que tem algumas pessoas, inclusive, da Embrapi também, se juntaram a nós. Bom, é um prazer enorme estar aqui hoje participando e podendo falar um pouco da Embrapi e também um pouco da nossa parceria com o Alvinova, né, da Suécia. Para quem não tem muita familiaridade ainda com a Embrapi, eu gostaria de falar algumas poucas palavras sobre o papel da Embrapi e como que ela surgiu. É uma empresa relativamente nova, foi criada em 2013, mas começou realmente a funcionar em 2014, e é uma organização social. Portanto, ela é uma empresa privada, sem fins lucrativos, e tem um contrato de gestão com o Ministério da Ciência e Tecnologia, Ministério da Educação e Ministério da Saúde, para investir na inovação das empresas no Brasil, das empresas brasileiras. Como é que ela faz isso, gente? É uma empresa praticamente parecida com as empresas financiadoras brasileiras, mas ela tem uma característica muito peculiar, que é o seguinte: ao invés de apoiar projetos individuais de pesquisa ou pesquisadores, a Embrapi apoia, ela faz uma seleção de centros de pesquisas, de grupo de pesquisas de excelência, e faz um credenciamento desses centros de pesquisa como unidade Embrapi.
Uma vez credenciados esses centros, elas já recebem o recurso da Embrapi e trabalha de uma maneira muito autônoma e descentralizada. A Embrapi aqui em Brasília é um grupo muito pequeno, de 30 pessoas, e nós temos credenciados ao longo do Brasil todo 42 unidades Embrapi, nas mais diversas áreas do conhecimento. E agora nós estamos em processo de credenciar mais umas tantas, eu acho que vai ser umas 10 mais ou menos. Mas vamos falar das 42 unidades credenciadas. Por favor, o próximo slide. Essas unidades, elas estão espalhadas no Brasil todo, cada uma delas, elas passaram por um processo de seleção muito rigoroso, teve um edital, elas apresentaram um plano de ação, elas disseram quanto que elas pretendem gastar nas suas áreas de competência, cada uma delas tem o seu núcleo de pesquisadores, de técnicos, de administradores, é como se fosse realmente uma instituição de pesquisa autônoma, só que, em alguns casos, são instituições privadas, outras são universidades públicas, outros são núcleos dentro de universidades, então não há como se falar assim que é uma rede de laboratórios ou de instituições físicos, são, mas alguns deles são grupos pequenos dentro de algumas instituições. Todas elas passam pelo mesmo processo de credenciamento, todas elas passam por uma análise muito criteriosa, visita de consultores ad hoc, antes de serem credenciadas como unidade Embrapi. Uma vez credenciada, ela recebe todo o nosso o recurso que ela pediu no seu processo de credenciamento. Eu pediria agora o próximo slide, por favor. Que é assim, que nós temos um modelo, a Embrapi tem um modelo de financiamento que é aplicado tanto para os projetos de P&D que são desenvolvidos no Brasil, quanto aos projetos que são desenvolvidos no âmbito da cooperação internacional. Que é assim, um terço do valor do projeto a Embrapi financia com recursos não reembolsáveis. Isso quer dizer que a empresa que vai contratar a unidade Embrapi para desenvolver o seu projeto de pesquisa de interesse da empresa, ela pode contar com até um terço do valor do seu projeto sem ter que devolver esse recurso. No entanto, ela também tem que botar o recurso dela, pelo menos de um terço do valor do projeto, para que a situação seja equilibrada, quer dizer, a Embrapi coloca um recurso que não precisa ser devolvido, mas a empresa também se compromete colocando parte do recurso dela. O outro terço, ele vai ser negociado com a unidade Embrapi, que pelo lado da unidade, ele vai ser em recursos econômicos. Então, essa última parte, esse último terço do projeto, a unidade tem que negociar diretamente com a Embrapi, com a unidade, aliás, a empresa tem que negociar diretamente com a unidade Embrapi. Como vai ser essa repartição? Quem é que vai pôr até quando? Como é que vai ser esse último terço? E é bom que vocês tenham em mente o seguinte, todos os projetos financiados pela Embrapi, necessariamente tem que ser desenvolvido numa unidade Embrapi. E a unidade está pronta em termos de pesquisadores, de laboratórios, de equipamentos para desenvolver projetos nas áreas onde elas são credenciadas. Outra coisa, o recurso da Embrapi é recurso de custeio. Não pode se comprar equipamento, construir laboratórios, fazer coisas assim grandes. Recursos para custeios no sentido de para contratação de pessoal, que é muito bom, isso é muito difícil, contratação de pesquisadores, viagens, insumos, material de laboratório, o que vocês conhecem mesmo como consumables, né, que é o que a gente geralmente financia. Bom, esse é o modelo de financiamento da Embrapi. Esse é o modelo que vai funcionar tanto para os projetos que são feitos aqui no Brasil, quanto para os projetos que vão ser feitos com qualquer outro país no exterior. O modelo é o mesmo, as regras são as mesmas, as unidades elas têm autonomia para decidir se elas querem ou não fazer o projeto, se o projeto é viável, e essa negociação é feita diretamente entre a empresa e a unidade. É um modelo totalmente descentralizado. Por isso que nós não temos um edital tradicional e nem formulários a serem submetidos, e eu vou falar disso daqui a pouquinho, mais um pouquinho. Por favor, o próximo slide. Antes de começar com a nossa parceria com a Vinova, eu queria só mencionar aqui que nós temos outros países também com quem nós temos parceria, que são muito interessantes. E mais recentemente, junto com a Vinova, nós assinamos também com a InnoSuisse, da Suíça. Tivemos já uma chamada com Israel, que foi muito bem sucedida.
vamos abrir provavelmente agora com os Estados Unidos, com a Tandon School of Engineering, da NYU, e temos aqui também os projetos da Eureka, do Cornet, da União Europeia, e Innovate UK no Reino Unido e Fraunhofer na Alemanha. Esses projetos, gente, geralmente funcionam da mesma forma, assim, cada um paga a sua parte, não há transferência de recursos, e geralmente é para a empresa que decide qual é o projeto que vai ser feito. Não somos nós financiadores, e sim interesse da empresa para atender justamente a tripla hélice que a Alessandra e o Jacob falou aqui na introdução. Próximo, por favor. Bom, os objetivos da parceria Embrapiv Nova são as mesmas, a maioria, todo mundo já sabe, né? As soluções, buscar soluções tecnológicas de interesse comum, dar maior visibilidade para as empresas brasileiras, permitir que empresas menores, médias, pequenas, startups tenham uma possibilidade de internacionalização e várias outras que são interligadas a isso. O que eu queria chamar a atenção aqui nesse objetivo é o seguinte, de um modo geral, quando você vai fazer uma análise das propostas, tanto do lado brasileiro quanto do lado estrangeiro, uma coisa que se nota e que é bom que vocês fiquem atentos é o seguinte, soluções tecnológicas de interesse comum que necessariamente precisem da parceria entre os dois países. Não é simplesmente um assunto que pode ser feito na Suécia e que de repente se transfere para fazer no Brasil. Não, é um assunto, é uma solução de um problema tecnológico industrial, um produto, um processo que necessariamente precisa da participação de pesquisadores suecos e brasileiros para se alcançar aquela solução. Isso é importante porque isso é um critério na avaliação das propostas. E muitas vezes as propostas vêm com um cunho muito de transferência de tecnologia ou então de auxílio de um problema que só pode ser resolvido no mundo dos países. Não no caso dessa parceria da Embrapa com a Vinnova, a solução tem que envolver os dois países no interesse comum de um produto ou um processo que deve ser comercializado no futuro. Isso é muito importante. Próximo, por favor. Bom, todas as áreas são contempladas. Nós não temos prioridade nenhuma em termos de áreas, mas, naturalmente, há algumas áreas que se ressaltam na cooperação com a Suécia. Nós temos percebido que smart cities, a mineração, IoT, elas são áreas que simplesmente têm uma demanda muito grande. E eu gostaria que vocês pensassem, quem tem já essa facilidade, já tem parceiros, podem ir mais a fundo na pesquisa, mas todas as áreas, de modo geral, são contempladas. O próximo, por favor. Bom, isso aí é o calendário da chamada, e eu queria chamar a atenção aqui para essa informação de que não há um edital ou formulários a serem preenchidos, porque eu recebo muitas mensagens perguntando, cadê o edital? Eu vou lá no site da Vinnova e eu vejo o edital, eu vou no site da Embrapia e não tem edital. Por quê? Eu falei, porque não tem o edital, porque quem vai decidir se o projeto vai ser viável e se eles querem participar é a unidade, gente. Eu vou explicar o passo a passo de como vocês devem fazer para apresentar a proposta de vocês agora daqui para frente. Vamos lá, no próximo, por favor. Passo a passo do lado brasileiro, tá? Bom, primeiro eu queria explicar o seguinte, por exemplo, IoT, Internet das Coisas, né? Nós temos aí várias unidades em Embrapi que podem trabalhar com vários assuntos vinculados à Internet das Coisas. Isso quer dizer que quando vocês forem procurar, as empresas forem procurar qual unidade poderia trabalhar, vocês têm que olhar de modo geral para muitas, porque os assuntos eles se cruzam, eles são multidisciplinares, as competências também, hoje em dia cada vez mais. Então, às vezes, uma unidade diz que não, mas a outra unidade é mais focada naquilo que vocês estão querendo. Então, não deixem de procurar em várias unidades do assunto que vocês vão desenvolver, porque muitas unidades têm competência para tratar de um mesmo grande assunto, né? Obviamente que dependendo da medida que você for focando mais, as unidades podem ir diminuindo, mas no caso de, por exemplo, nós temos aí quase 9 unidades que podem desenvolver projetos em temas vinculados à Internet das Coisas. Então, a primeira coisa, no passo a passo, é entender que vocês, as empresas interessadas em participar, vão ter que identificar qual a unidade Embrapi que se encaixa mais no foco da pesquisa que vocês desejam fazer. A partir daí,
se vocês, vamos, por favor, o próximo slide. A partir daí, quando vocês identificam qual é a unidade e a empresa brasileira, vamos supor que você já tenha um parceiro sueco, uma empresa sueca, vocês já estão alinhados mais ou menos o que vocês vão fazer. Se vocês não têm ainda, nós estamos aqui para ajudar, né, Alessandra? Alessandra, Jacob, nós estamos aqui para justamente ajudar vocês a achar esse parceiro, não se desesperem, muitas pessoas ficam enlouquecidas, eu sei que tem a capacidade lá, eu sei que quem pode fazer, mas eu não tenho a empresa. Nós vamos fazer uma série de, assim, de eventos onde vocês poderão ter oportunidade de localizar o parceiro para você, o parceiro ideal e, da empresa e o tipo de pesquisa que vocês desejam. Bom, digamos que vocês já tenham, então, um parceiro. A empresa brasileira, próximo slide, identifica a unidade Embrapi, chega na unidade Embrapi, para o coordenador lá da unidade, apresenta o seu projeto. Às vezes, essa conversa ela é muito rica, porque é quando o modelo de negócio vai ser definido, é quando as duas partes entender o que se quer exatamente, é a questão da gestão da inovação, que as pessoas da unidade, os profissionais de lá já são treinados, eles vão dizer, olha, isso é viável, isso não é viável, isso vai ser caro, isso não vai ser caro, isso aqui a gente vai levar tanto tempo para fazer, isso vai ser discutido e de igual para igual com a empresa, que são vocês. E a partir daí, próximo, por favor. A partir daí, quando vocês já apresentaram o projeto, já foi definido, que todo mundo está feliz, pode passar o próximo também, por favor. Discute-se as condições. Essas condições, elas são bem interessantes falar pelo seguinte, pergunta mais comum, como é que fica a questão da propriedade intelectual? Propriedade intelectual, ela é discutida com a unidade e a Embrapi sede, nós aqui em Brasília, não influenciamos em nada em relação a isso. É uma discussão de igual para igual e vocês têm que falar o que vocês, como vocês acham que isso deve ser tratado. E geralmente a unidade ela é muito aberta e a orientação é para que não se complique nessa questão, muito pelo contrário, porque o interesse da Embrapi é que o produto vá para o mercado. Então, é o interesse que a propriedade industrial se mantenha com a empresa. E na cooperação internacional, isso então é mais ainda discutido, porque pensem bem, se no Brasil vocês vão discutir isso com a unidade, no âmbito internacional vocês vão discutir com o Centro de Pesquisa Internacional e com a empresa internacional. Então, são quatro atores aí que vai entrar nessa discussão da propriedade intelectual. Mas, por incrível que pareça, não tem sido o mais difícil. Isso é o mais fácil. Bom, uma vez acertadas essas condições com a empresa, com a unidade brasileira e com o parceiro, porque essa conversa, ela acontece simultaneamente, às vezes um pouco, nem tão simultaneamente, mas deveria, com o lado brasileiro e com o lado estrangeiro. E o lado estrangeiro também está lá conversando com o lado deles, que vai financiar, que é a Vinova, e às vezes com o RISE, que é quem vai desenvolver o projeto, e também com a empresa. E essa conversa, quatro, ela vai acontecendo até chegar no ponto onde se assina um contrato, onde lá fica tudo escrito quais são os deliverables, quanto tempo vai levar esse projeto, quanto tempo vai custar, quem é que vai botar o primeiro, quem vai botar o segundo, como é que fica, e assina-se toda essa a formalização do desenvolvimento do projeto. Isso é muito importante, é uma parte difícil, mas ela tem que acontecer para dar garantia para todos os lados, tem que acontecer assim, de uma forma não muito complicada, a forma mais simples possível, mas recomenda-se de que tenha todas as questões bem acertada entre todos os participantes. O próximo, por favor. Bom, e aí, uma vez acertado tudo isso, o projeto, em tese, ele pode começar do lado brasileiro. E ele também pode começar do lado sueco. Nós acordamos com a Vinova, isso é de praxe, a gente acorda com a instituição internacional, quando o projeto vai começar, para que a gente possa fazer o acompanhamento dos dois lados, tanto brasileiro quanto sueco, de uma forma mais equilibrada. Mas, em tese, o projeto pode começar logo, porque isso está acertado, isso já passou pela unidade Embrapi, e nós vamos agora, Embrapi e Vinova, avaliar todas as propostas, todas as negociações, e dizer, ok, nós queremos financiar esse ou aquele, e até o limite do orçamento de cada lado. Falando em orçamento de cada lado, do lado brasileiro não há um limite de orçamento, isso é discutido com a unidade
E espera-se que o lado brasileiro e o lado sueco apresentem propostas equilibradas. Claro que ninguém quer que o lado sueco pague 20% e o Brasil 90%, 80%, ou vice-versa. A gente espera que, não precisa ser igualzinho, mas que tenha um certo equilíbrio, ou então que seja justificável se houver uma disparidade muito grande. E é isso, é assim que acontece. Por isso é que não tem a apresentação de proposta. O que acontece depois que já está tudo certo entre os parceiros é que o parceiro sueco vai entrar lá no site da Vinova e vai, a Vinova exige isso, faz parte dos requisitos deles. Vai preencher um formulário e vai colocar numa folha lá à parte quem é o parceiro brasileiro, qual é a unidade brasileira, o que, que ficou acertado com o brasileiro em relação a propriedade intelectual, aos valores do projeto, etc, etc. E quando isso tiver sido feito, todos os projetos têm uma data final para isso, até no final do ano, a Vinova e a Embrapi vão se juntar e a gente vai bater o martelo em quais os projetos que a gente vai apoiar. O próximo, por favor. Bom, gente, vocês sabem melhor do que eu como é que é uma cooperação internacional, né? Mas eu sempre gosto de aproveitar aqui o momento e dar algumas dicas que eu acho que são muito úteis para quem não tem muita experiência. As empresas maiores, elas têm uma musculatura, elas têm muita experiência, elas já sabem como fazer, elas não precisam da gente, mas as pequenas e médias empresas, quem está começando, querendo ir para o exterior, ou as startups, algumas coisas são muito interessantes assim, de já irem prontos na conversa com o parceiro estrangeiro. Por exemplo, entenda o seu modelo de negócio, chegue lá com o seu pitch pronto, já sabendo o que você vai vender. Não chegue lá com uma ideia muito ampla e abstrata e querendo discutir a ideia com o parceiro sueco. Não, isso aqui é um negócio, isso aqui não é uma cooperação acadêmica, isso aqui não é um encontro entre pesquisadores, isso aqui é um negócio onde vai sair um produto, onde vai sair um processo que deve entrar no mercado. Então, você tem que saber o que você quer, o que você pode fazer e o que você quer dele. Isso é super importante nessa conversa. A outra coisa é a questão da credibilidade. Voltando aqui, isso é um negócio. Se o seu parceiro te manda uma mensagem, responde, e você não pode responder naquela hora, diga, ó, recebi, não posso falar agora, mas responda. Esteja-se pronto. Porque demorar 15 dias para responder uma mensagem perde a credibilidade de um parceiro estrangeiro, porque as coisas estão acontecendo com muita rapidez. Então, isso é uma coisa que, ainda mais agora que a gente está fazendo quase tudo isso online, a gente tem que nos habituar a conquistar e a construir essa credibilidade online. Não deixar que o parceiro fique lá do outro lado sem saber o que aconteceu. Será que ele recebeu? Será que ele não recebeu? Será que ele quer? Será que não quer? Será que está afim? Será que não está afim? Não. Receber uma mensagem, olha, não posso falar, ou eu posso falar, ou eu não tenho resposta ainda. Não tem problema, isso acontece, todo mundo sabe. Mas é importante isso, de qualquer forma, é muito importante deixar essa questão da credibilidade bem clara. Próximo, por favor. E aí, voltando. Comunicação entre as partes, gente, é fundamental. Vocês têm que, olha, conversar. O ideal é começar online, começar de algumas formas, e o ideal é sempre, em algum momento, ter vários encontros em pessoa, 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 porque é quando, de fato, a liga acontece, é quando você vê se o projeto vai dar certo ou não, e como o projeto tem um risco compartilhado, isso é muito importante, veja bem, as partes estão colocando recursos, todas as partes vão participar desse risco, todas as partes têm o interesse que esse projeto dê certo. Então, essa comunicação ela tem que funcionar muito bem, muito clara, muito prática, muito objetiva, sem enrolação. E esse risco compartilhado, ele também tem que ser muito... Eu vou repetir, esse risco tem que ser compartilhado. Quer dizer, se por acaso alguma coisa não está indo bem, fale se vai haver um atraso do lado de cá, ou se está percebendo que tem alguma coisa do lado de lá que não é esperado, tem que se falar, porque a organização toda aqui, ela é em prol de um objeto, um bem, um produto que vai depois ir para o mercado. Estou recebendo várias perguntas aqui, depois eu respondo. Vamos lá, próxima, por favor. E por último, gente, olha só, pergunte, pergunte, pergunte. Não se intimidem,
Não fiquem tímidos, porque é assim mesmo. E cada país tem as suas peculiaridades, tem os seus métodos, tem seus requisitos, e tem que perguntar mesmo. E perguntar não só para a unidade, perguntar para mim, perguntar para a Alessandra, perguntar para o Jacob, perguntar para todas as pessoas, todos os atores envolvidos. E falando em perguntar, o próximo slide, por favor. São todos os contatos das unidades Embrapi, com todas as pessoas com quem vocês podem entrar em contato e negociar. Inclusive, um deles está aqui, o Rogério de Carvalho, do Polo do IFE Fluminense, que eu já vi que já passou várias perguntas aqui. Vocês entram em contato, são pessoas que são muito acessíveis, muito fáceis de lidar. Eles vão lhe dizer em pouco tempo se é viável, se não é viável, e vai ser assim, é descomplicado, embora pareça que não é, mas é. E eu aconselho que vocês façam, entrem em contato com assim que puderem, para começar já a formatar o projeto de vocês. Próximo, por favor. Essa apresentação vai ser disponibilizada, então vocês vão ter a oportunidade de olhar um por um, entrar no nosso site, ver quais são as competências de cada uma dessas unidades. Enfim, vocês vão poder elaborar e filtrar mais essas informações à medida que vocês forem pesquisando. O próximo, por favor. Mais, outro, por favor. Bom, isso aqui eu queria falar de dois assuntos que eu acho que é muito importante aqui nesse contexto, que são alguns programas da Embrapi que podem ajudar as empresas em termos do orçamento, do dinheiro que elas vão colocar. Por exemplo, a Embrapi, ela passou a ser gestora do programa de PPI, desculpa, Manufatura 4.0, e também do Mobilidade e Logística Rota 2030. Isso quer dizer que aqueles recursos que, por obrigação legal, as empresas têm que investir em pesquisa e desenvolvimento, a empresa pode colocar na Embrapi, na unidade que ela escolher, para fazer o projeto de interesse dela. Isso é muito interessante, gente. Poucas pessoas sabem disso. E é uma coisa muito complicada. É pegar um boleto, fazer o depósito e combinar o que vocês querem, o que a empresa quer. E é um recurso que vocês teriam que mandar para o governo, cair no bolsão do governo, e pode voltar para uma pesquisa de interesse da própria empresa. Então, é algo muito interessante, vocês devem aproveitar essa oportunidade. E nessa linha também, o próximo slide, por Tem mais uma favor. programa gigante no próximo. A parceria com o Sebrae. Isso aqui é voltado especificamente para os startups. É o seguinte, o Sebrae, com o intuito de incentivar o desenvolvimento de startups brasileiras, assinou um contrato com a Embrapi e ela ajuda a startup com recursos financeiros também não reembolsáveis. Tem as regrinhas lá, não tem várias. Tem um limite de quanto o Sebrae financia, mas digamos que uma startup tenha um projeto de 300 mil, até 70% desse valor pode ser. Pode contar com recursos do Sebrae. Esse recurso já vai direto para a unidade Embrapi, então é sem burocracia. A unidade é que avisa a Embrapi que o projeto vai contar com recursos. É uma forma muito mais fácil, tem um fast tracking nisso. E eu aconselho e convido vocês a se inteirar mais sobre essa oportunidade, porque é mais um recurso não reembolsável para facilitar o projeto de vocês, tanto no Brasil quanto o projeto internacional. Ok? É isso. Próximo, por favor. Muito obrigada, gente. Eu espero que vocês tenham gostado e eu estou aqui para responder mais umas perguntas e eu me coloco à disposição. Vocês podem entrar em contato comigo tanto por telefone ou por e-mail e quantas vezes precisar. Não se intimidem. Eu estou lá para isso. Eu sou a única pessoa que cuido disso na Embrapi, então todo mundo me conhece. Você vai chegar em mim, não se preocupe, tá bom? Muito obrigada, obrigada, Alessandra, obrigada, Jacob. Muito obrigada, Denise. Vamos passar agora do processo de conexão, né? Um dos grandes objetivos aqui, quando a gente pensou nesse workshop, né? Nós, a Embrapi e o Jacob, da Embaixada, foi como melhorar o processo da conexão. O ano passado teve chamada Vinova com FAPESP, Vinova com Senai. Não houve esse tipo de workshop e também nós não tínhamos pensado em ter um formulário para fazer conexão, tá? Então a gente está tentando facilitar um pouco mais dessa vez. É um projeto piloto aqui com essa chamada e esperamos que a gente possa estar ajudando vocês aí na conexão, na busca, principalmente encontrar o seu parceiro do lado sueco. Próximo, por favor. O que estaremos fazendo?
Pensamos num formulário, né, para fazer a conexão. Aqui você já tem um QR Code, super fácil, você já encontra ele ou já está no nosso site. Você preenche o formulário, principalmente se você é uma empresa, tá? Tem uma série de questões lá, você coloca a sua ideia, se já conhece o Indapi, se já tem Indapi em unidade relacionada. E dá o ok, né, para a gente poder... compartilhar, né, essas informações, por favor, não coloque nenhuma informação sigilosa, um pouco abstrato no começo. Nós vamos fazer uma análise crítica desse formulário CISB, tem essa responsabilidade. Voltamos para vocês se tiver alguma dúvida. Nós temos uma pessoa aqui dentro do nosso projeto com o ISB, em parceria com a Vinova, que vai ficar focada nisso. E depois enviaremos esse formulário para a unidade do API, caso você não tenha, apontado, e também para os pontos de contato da cooperação da Suécia, principalmente naquelas cinco áreas que o Jacob mencionou: a aeronáutica, life science, smart cities, bioeconomy e mineração. Há pontos de contato lá que eles vão coordenar a indicação de parceiros, de parceiro indústria do lado sueco, tá? A gente vai estar fazendo um follow-up quinzenal, né? A gente vai organizar essas informações, tanto com a Embrapi como com o lado sueco, e retornaremos para vocês. Com uma notícia positiva, bem esperamos, tá? Ou dizendo que não houve interesse. Mas aí o que é muito importante é o que a Denise falou, né? Volte lá, você conseguiu um parceiro, vá na sua unidade Embrapi, negocie o projeto, se estresse, escreva, consiga a cooperação e continue o diálogo com o lado sueco. Lembrando que o projeto é 2x2, tá? Próximo, por favor. Bom, era isso que nós tínhamos que falar. A gente está muito dentro do tempo, né? Olha, 3 horas e 46 minutos. Parabéns a todos os speakers aqui do nosso workshop online. A gente conseguiu, né, manter o tempo. Ou seja, teremos tempo para algumas perguntas, tá? Vou começar aqui com a primeira pergunta. Senhor Flávio, de uma startup chamada Recicle. Muito interessante ter startup aqui hoje com a gente no workshop. Já temos parceria com startups suecas. É válida essa parceria para candidatura a essa chamada? Trata-se de integração de tecnologia inovadoras. Denise, você gostaria de responder pelo Embrapi? Sim, Flávio, sim. Você já tem um parceiro, uma startup sueca, e você gostaria de desenvolver um projeto, já tem o tema, provavelmente, os dois já estão acordados com o que vocês querem. Sim, vocês se enquadram perfeitamente. Sobre o lado sueco, é interessante, Flávio, você, de repente, preencher lá o formulário, dizer especificamente para a gente encontrar dentro das cinco áreas quem é o seu ponto de contato do lado de lá, para ver se ele te indica um instituto de pesquisa. Você não informa se você já tem um instituto de pesquisa do lado sueco, tá? Para a gente poder auxiliar você, tá? Obrigada, Denise. Vamos para a segunda pergunta. Senhor Carlos Kamieski, ele não entendeu o relacionamento com as unidades em Brasília. Elas todas são instituições que desenvolvem o processo, ele afirma. Por que elas iriam se interessar em executar um projeto com outra organização em vez de dar prioridade aos projetos próprios? Bom, elas são credenciadas para receber um recurso da Embrapi, primeira coisa. Com esses recursos, elas vão desenvolver projetos de interesse delas também, não é da Embrapi só, é interesse da unidade. A unidade tem toda a autonomia de ir atrás das empresas e também fazer a prospecção de empresas e desenvolver projetos de interesse delas. Não é só projeto de interesse da Embrapi, muito pelo contrário, a Embrapi não passa... os temas e os projetos que as unidades devem desenvolver. Elas desenvolvem os delas mesmas. Não sei se eu estou entendendo qual é a pergunta. Tá, mas eu acho que ficou bem respondida. Temos mais algumas perguntas aqui, acho que temos tempo também. Tendo em vista o percentual de 30% por parte da empresa, no mecanismo da Embrapi, qual a atratividade para empresas de pequeno porte realizar projeto com a unidade do API? Existe um valor mínimo de projeto? Não existe um valor mínimo de projeto.
varia muito de área para área, tem áreas que são bem mais caras, outras áreas são bem mais em conta. A atratividade para uma startup, para uma empresa pequena participar da Embrapi, é que ela vai ter toda a condição de um grande laboratório, ela vai ter toda os profissionais de excelência de um grande centro de pesquisa à disposição dela, de uma forma muito mais barata, porque um terço do projeto dela já vai ficar barato, porque o recurso da Embrapi é não reembolsável. Os outros terços, ela pode ser negociada ainda com a unidade Embrapi, que vai dar todo o recurso em todo o aparato que precisa para o desenvolvimento do projeto em recursos econômicos. Então, a cereja do bolo da Embrapi é que ela facilita, como é que eu vou dizer, faz o projeto ficar mais barato e o risco menor para a empresa. A empresa tem um risco muito menor na medida em que ela compartilha com a unidade e com os recursos da Embrapi, o risco do desenvolvimento daquele projeto. Tá. Essa pergunta respondida, desculpa, Denise, foi do professor Vitor Denedri. Eu não falei o nome dele, tá? Temos mais aqui. Mais uma pergunta, olha. Vamos lá, gente. A gente tem tempo, vamos colocando aqui no chat, que a gente está conseguindo responder. Vem do professor Catalano. Se a unidade Embrapi mais próxima não contempla o tema que se pretende fazer o projeto, ainda assim podemos elaborar um projeto? Com outra unidade? Fora da região? Sim, qualquer unidade. Não precisa ser na mesma região, não. Ótimo. Excelente. Se houver alguma outra dúvida, não ficou bem respondido, a gente fica à disposição via o contato do nosso site também, se vocês têm outros tipos de dúvida, ou via o ponto de contato lá no site do SBI, para a gente continuar aí nessa trilha para responder todas as dúvidas de vocês, tá bom? Vamos lá. Uma pergunta, é possível aplicar no edital um projeto de uma área que não está compreendida na cooperação Brasil-Suécia? Sim. Sim, é. Não tem problema. Não tem problema. Outra pergunta que veio aqui, como escolher a melhor unidade Embrapi e o melhor parceiro na Suécia para desenvolver o projeto? Se ele não tem unidade Embrapi, qual é o melhor caminho, Denise? Olha, é a parte mais difícil, essa pergunta. Achar a unidade Embrapi não é difícil. Achar o parceiro, sim. Tanto do lado brasileiro, para achar um parceiro sueco, quanto do lado sueco, achar um parceiro brasileiro. É por isso que nós nos propomos a fazer vários eventos de matchmaking para facilitar esse entrosamento. Bom, primeiro que você deve começar a procurar a unidade Embrapi a partir do que você quer, da solução do seu problema tecnológico. Conhecendo o que você quer, você começa a pesquisar as unidades. E, como eu sugeri da outra vez, não basta só olhar o site da Embrapi e dizer, ah, não, essa aqui é em sensoriamento, ou essa aqui é em materiais, essa daqui é em manufatura avançada, essa aqui não me atende. Não é assim. Às vezes, uma delas tem exatamente o foco que você precisa. Por exemplo, o polo IF Goiano, a área dele é agro, mas ele é altamente sofisticado em termos de internet das coisas vinculadas a agro. E isso permite, às vezes, um hall de amplitude de pesquisas muito grande. Quase todas as unidades são assim. Elas têm um foco central de competência, mas elas podem atuar em várias áreas que são vizinhas e interligadas. Então, a primeira coisa, dê uma olhada no nosso site, examine mais ou menos qual é a área mais ou menos ligada ao seu foco de pesquisa. Entre em contato, pergunte, converse. Não conseguiu? Ligue para mim, entre em contato comigo, eu vou te ajudar. Muito obrigada, Denise. Essa pergunta foi feita pelo senhor Cláudio, ele só se identificou dessa maneira. Mais uma pergunta aqui. Existem algumas perguntas que estão um pouco extensas, tá? A gente vai tentar aqui responder até o final, senão nós respondemos depois. Só para avisar aí aos interessados e, por favor, vamos lá. Vamos continuar colocando perguntas que a gente está indo muito bem. Estou muito feliz aqui com várias perguntas muito interessantes. Mais uma pergunta do senhor Eduardo Oliveira. Somos pesquisadores associados ao Instituto de Ciência e Tecnologia Privado, sem fins lucrativos. Podemos solicitar credenciamento com a unidade de Embrapi? Sim, desde que você participe do edital público.
Para ser uma unidade credenciada, você tem que participar de um chamamento público, por exemplo, está acontecendo agora, está na fase de seleção de várias unidades, e a partir daí você tem que preencher todos aqueles critérios lá. Tem que ter experiência com desenvolvimento de pesquisa de P&D com empresas privadas para participar, com um mínimo X lá de investimento. Tem que ter vários outros requisitos, tem que passar por todo o processo de seleção, do planejamento, provar que vocês de fato estão prontos para serem uma unidade Embrapi, e não que ainda precisam desenvolver alguma expertise. E basta ficar atento às chamadas públicas. Podem sim. Ótimo. Temos mais alguma pergunta? Tem mais uma chegando aqui. E ainda temos 5 minutos. Vamos lá, pessoal, mais perguntas. Opa, chegou aqui. Quente é do forno, não é? Gostaríamos de agregar a SAP. Não se identificou aqui. Recomenda-se efetuar via preenchimento de formulário ou já propomos isso à SAP antes deste procedimento? Bom, acho que talvez eu possa responder, né? Você pode já começar, pelo visto você já tem um ponto de contato lá, você já tem um parceiro sueco, boa notícia, né? Eu acho que você pode começar a negociar com um parceiro sueco. Vamos lembrar que o prazo é longo para o fechamento dessa chamada, até novembro, né? Então, inicie o diálogo com o seu parceiro sueco, com a empresa aqui que você mencionou. Discuta o projeto e depois fale conosco, né, para a gente identificar a unidade Embrapi correta, né? O processo é bem longo para você chegar assim, nesse ganha-ganha de projeto, né? A vantagem que a gente tem esse ano, né? A gente abriu a chamada agora, né? A Embrapi Vinova, 2 de abril. A chamada se encerra só em novembro. Esse é o nosso primeiro workshop online. A gente depois quer ouvir muito vocês, né? Tanto nos formulários, dúvidas, questionamentos e também respondendo a nossa pesquisa de satisfação para a gente fazer novas edições do workshop. De repente, ter outros convidados aqui falando, podemos fazer workshops com unidades específicas da Embrapi de maior interesse, no sentido de facilitar a conexão de vocês. Então, aqui, olha, realmente, fale para o seu parceiro, quando você negociar muito bem do lado de lá, que esse eu considero o lado mais difícil, né? Fazer esse win-win, principalmente com o lado de lá, né, Denise? Aí a Denise vai estar totalmente à disposição se tiver alguma dúvida. Quer colocar algum ponto, Denise, sobre isso? Não, é isso mesmo. Se você já tem um parceiro em vista, comece a conversar e depois já é meio caminho andado, porque o mais difícil é isso, é o teu parceiro estrangeiro. Ótimo. Vamos lá, uma última pergunta. Webinar temáticos com os parceiros em Embrapi pode ser feitos para ajudar no processo de identificação de potenciais parcerias? Veio do senhor Yogi. Acho que é para você, né, Denise? Vamos fazer com... Sim, vamos fazer. Vamos fazer, sim. Acho que você mencionou na sua apresentação, eu gostei muito dos destaques, né? Smart Cities e OK Mineração. Né? Eu não falei... Desculpa, posso falar? Pode, lógico. Uma outra área que também tem se sobressaído na cooperação com a Suécia com muita intensidade é a inteligência artificial, que é uma área também que eu acho que promete, que tem atraído muita pesquisa. Ótimo, então vamos pensar, né, Denise, como continuidade aqui, a gente organizar outros workshops online. Esse é o nosso primeiro, a gente vai ter o nosso Learning Lessons aqui, e a gente já tem se comprometido em fazer, em continuar. Então, vamos depois pensar quando faremos o próximo, e podemos fazer, com certeza. Né? Alessandra, eu queria agradecer e dizer que é o nosso primeiro encontro, né? Nós teremos outros, vários, e chegaremos no final do ano com várias propostas de projeto aprovadas, se Deus quiser. Ai, com certeza. Bom, eu gostaria de agradecer a todos, tá? Agradecer ao Jacob imensamente, a Denise. Eu acho que foi um sucesso essa nosso primeiro workshop juntos. Obrigada mais uma vez, Denise. Aqui, especial agradecimento à Letícia aqui, da equipe do CISV, que está aqui escondidinha, coordenando tudo, me passando as perguntas, fez um filtro super muito bom. Tem umas perguntas que são muito grandes, ela não conseguiu passar aqui para mim, mas nós iremos retornar para vocês por e-mail, a gente tem todos cadastrados.
E mais uma vez, muito obrigada aí pelo tempo de vocês. Importante. Isso aqui está sendo gravado, vai estar no nosso canal do YouTube e a gente passa no e-mail para vocês o link, tá? Onde vocês têm acesso à apresentação, ou podemos também passar essa apresentação completa para vocês por e-mail. Acesse o nosso site lá, olhe o QR Code para preencher o formulário. E também preencha uma pesquisa de satisfação que logo mais estaremos enviando. Aqui estão os contatos finais de todo mundo. Foi um grande prazer contar com vocês nesse nosso primeiro workshop. Muito obrigada. Muito obrigada, gente. Até logo. Boa tarde. Boa tarde a todos. Obrigado. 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 Obrigado.